Olha esse sistemazinho aí, ó. E aí, galera, mais um aí, ó. Gustavo Andréus. Pia hoje tá fraco, galera. Tá saindo mais pra terra. Tão pertinho. Vai ser muito zoado não, não se afasta. Espera aí, ver se aparece mais um aí nas obras. Aí, galera, mais um aí, ó. Tamanho. Vamos ver se pega mais aí, galera. Aí, galera, mais um aí, ó. Hoje eles encostaram pro bolso. Aí, galera, massinha. Espera aí ver se sai mais um aí. Grudou de duas, galera. Vê se consigo tirar as duas aqui pra vocês verem. Ah, não. Só um. Galera, finalizando a pescaria de hoje. Tá escurecendo já.
Chegar em casa eu boto aí o resultado da pescaria de hoje aí. Aí galera, final da pescaria aí, ó. Resultado aí. Hoje deu bom.